Fala galera, Leandro aqui, LX Game. Pessoal, vamos trazer a localização da ativação da runa de Mold, o Lorde de Sangue, falou? É no mesmo lugar de Morgoth, então é só viajar pra lá. No mesmo lugar, no lugar da runa de Morgoth, vai estar agora vermelha pra ativar a dinâmica, falou? Vou ficando por aqui, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostaram, se inscreva, se não for inscrito, ative o sininho de notificações para não perder nada. Torne-se membro se desejar. Vou ficando por aqui, aquele abraço, falou, valeu!